quem eu devia, graças a Deus eu tô sossegado. Eu pus o burro na sombra e tô levando até meu cunhado. Enchi o tanque do carro, comprei cigarro e uma pinga boa. Juntei a traia de pesca, vai ser uma festa lá na lagoa. Falei pra minha patroa que a farra é boa e bem comportada. Eu vou com alguns amigos, não tem perigo nessa parada. Não ponho a cara pra fora nem jogar bola, ela quer deixar.